Oi, gente, bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. Tudo bom com vocês? Olha quem está de óculos, sim, eu. Eu já tenho um problema de vista há bastante tempo. E agora eu voltei. Que foi, Theo? Theo tá chorando. Vem na mamãe! Vem, filho! Vem! Vem aqui aparecer no vídeo. Vem! Fala oi, gente! Fala! Fala aqui, ó! Aqui, ó! Fala oi, gente! Então, hoje nós vamos dar uma organizada na cômoda do Theo, que tá bem bagunçada, tem umas roupas que já não servem. Ele ganhou umas, herdou umas roupinhas também. E eu quero dar uma organizada. Então, vamos lá, Theo! Vamos lá organizar sua cômoda? Vamos! Ele não tá nem dando moral. Ah, como eu tava dizendo, então eu decidi colocar. Gente, eu tô toda aleatória hoje, né? Então eu decidi colocar os óculos pra poder. Tem que usar, gente, não tem jeito. Já tá um grau muito alto. E eu vou ter que usar óculos. Então vocês vão me ver bastante com óculos aqui agora. Mas enfim, hoje é dia de arrumar a cômoda do bebê. Bora lá, cara? Não, não pode! Não pode! Não pode, não pode, não pode. Não pode, tá? Não pode. Dá beijo. Gente, olha a bagunça que tá aqui, ó. De roupa pra arrumar. As gavetas tá tudo bagunçada também. E nós vamos limpar a gaveta por gaveta, dobrar cada roupinha, ver o que que tá servindo, o que que não tá servindo, né, Teteu? Pra poder deixar tudo arrumado, tudo bonitinho. E essa criança tá aqui já enjoando pra dormir, porque acordou 6 da manhã. E ontem ele tomou vacina e ele tá bem enjoado, bem enjoado. Então vamos ter que ter paciência hoje com o Teozinho, né? Ontem ele deu febre, gente, de 38,7, quase 39, já tava entrando em desespero. Mas graças a Deus passou. Vamos sentar aqui com a mamãe no chão. Ai, a mamãe também vai sentar no chão. A mamãe também vai sentar. E o que, que eu vou fazer? Eu vou abrir gaveta por gaveta da cômoda. Quem não conhece a cômoda do Theo, tem vídeo aqui no canal falando sobre a mini cômoda dele. Então eu vou deixar linkado aqui embaixo pra vocês, tá? Eu organizando assim, mas ele nem tinha nascido ainda. Agora muita coisa mudou. Eu mudei as formas aqui dentro de organizar, de guardar. Então vamos lá, né? Vamos tirar uma por uma, higienizar. Será que ele tinha caído? Higienizar e deixar tudo bem limpinho e organizado, né? Bora lá. Gente, uma dica que eu gosto de usar muito. Vocês assistiram o vídeo do Theo, vocês vão saber. É colocar um sabonete, assim, ó. Esse é da Pompom. Eu amo o cheirinho desse sabonete. Dentro das gavetas, porque isso mantém os insetos longe e mantém as roupas cheirosas por muito mais tempo. Então eu adoro, cada gaveta eu tenho um sabonete desse aqui. E fica muito bom, a roupa fica cheirosinha o tempo todo. Eu gosto de limpar com álcool em gel. Esse aqui é o da Giovanna Baby. Ele tem cheirinho de bebê, então deixa tudo também com um cheirinho bem agradável. E eu gosto de higienizar as gavetas com álcool pra deixar tudo bem limpinho. É mania mesmo que eu tenho de limpar tudo com álcool, tá? Gente, ainda bem que o Theo ganhou. Ainda bem que o Theo ganhou muita roupinha esses dias, sabe? Ele herdou uma, de um coleguinha que perdeu, já cresceu, né? Ficou pequeno e ele herdou. E eu adoro isso. Porque a gente, criança usa roupa tão pouco. Então, se a gente. As dele eu dou pra crianças menores, né? Eu passo pra frente. E quando ele ganha também, eu acho muito bom. Então, o que, que eu vou fazer? Nessa gaveta, que é essa segunda aqui, ó, da Combo, da primeira, depois eu vou mostrar pra vocês. Tem fralda, tem produto de higiene, mas enfim. A segunda, que é a primeira gaveta de roupinha, mas é a segunda gaveta da cômoda, eu vou colocar todos os bores dele, todos que ele tão, que tá servindo, todos os bores dele, e todas as calças e shorts. Bores e calças e shorts vão ficar nessa gaveta aqui. Então vamos lá começar a separar o que serve e o que não serve. Thank you.
Theozinho tá enjoando muito pra dormir, sono, com o dengue da vacina. Então eu vou dar a pausa aqui pra poder pôr ele pra dormir, né? Vamos lá. Voltei, Theozinho tá dormindo, tô aqui monitorando ele pelo aplicativo. Se você não viu o vídeo desse aplicativo, vou deixar linkado aqui embaixo, porque é maravilhoso pra monitorar crianças. Ele é uma babá eletrônica no celular, então fica a dica aí, já corre assistir o vídeo que tá da hora. Mas voltando aqui pra nossa faxina, eu já separei todas as roupas aqui, ó. Boris, opa, caiu, mas já separei. Calça, short, tá tudo separado por... assim, né, body body, calça calça, tudo classificadinho, cada um no seu quadrado, né? E agora eu vou começar a colocar na gaveta. Eu vou ver se cabe aqui na gaveta todos os bodies e calças, né, mijões dele. Na gaveta de baixo vai ficar camiseta, macacão e short. Então aqui vai ficar bodies e calças compridas, enfim. Então vamos lá começar a nossa produção aqui, nossa organização da gaveta. Os produtos de higiene dele, né? Aí aqui ficou os sapatos. Esse tá até sujo, tem que lavar. E o álbum dele. Na primeira gaveta ficou fraldas de pano, paninho de boca, cuecas e sungas, meias e produtos de higiene em geral. E os remédios aqui no canto. Na segunda da gaveta ficou bodies, calças e shorts. Então todos os shorts, todas as calças, todos os bodies do Theo estão aqui. Na terceira gaveta ficou camisetas, regatas de manga comprida, enfim, macacões e blusas de frio. Então ficou assim. E na última, o enxoval dele, que é toalha, cueiro, manta, cobertor, fronha, toda essa questão de enxoval mesmo de cama, né? E de banho. Então tá tudo aqui. Então, missão cumprida. Cômoda, organizada, e o Theozinho segue dormindo aqui, bem pleno. Gente, ignore a tela rachada do celular do meu marido, mas é assim mesmo. Agora vamos lá, vamos seguir o baile. Gente, separei um monte de roupinha pra doar, entre cuecas, short jeans que não serve mais, shortito pequeno, body. Olha esse que fofo. Olha esse que fofo. Tudo pra doar, esse aqui eu amo. Ficava muito lindo. Ficava lindo nele, não serve mais, né? E tem mais uma sacolada aqui, coisa que eu vou estar doando pros próximos bebezinhos aí que aparecer, das amigas, enfim. Gente, voltei. Eu vou fazer agora um almoço aqui, bem rapidinho. Esli foi lá na rua com o Theo, ele e o Iago. O Theo não desce, tá? Quando eles vão na rua assim, o Theo nunca desce. Ele sempre fica dentro do carro. Ele foi porque ele tava bem nervoso, bem estressado. Acho que é da vacina de ontem ainda, fica bem enjoado.
E aí o Wesley levou ele pra eu conseguir fazer o almoço, porque ele tá um grude comigo, só que é colo. Aí ele foi pra dar um rolezinho, mas ele nem desce do carro, a gente foi com os vidros tudo fechado, tomando todas as medidas e cuidados possíveis. E eu vou aproveitar pra fazer um almoço, vou esquentar uma sopinha que eu fiz pro Theo ontem, pra ele comer. E pra gente eu vou fazer arroz, feijão, linguiça de porco frita e banana frita. Hoje tá tudo frito aqui. E eu tô aqui também assando um bolo de banana. Tudo com banana hoje. Gente, gravei a receita desse bolo pra vocês, tá? Vai sair aqui no canal. Eu não sei se o vlog sai antes ou se o bolo sai antes. Eu não sei como é que tá o cronograma de uploads, mas vai sair essa receita. Fiquem ligadinhos aqui no canal, tá bom? Então vamos lá fazer esse almoço antes que o Theo chegue e eu não dou conta mais de fazer.